Agora a gente fala do cadastramento eleitoral. O cartório de Governador Valadares começa a registrar aumento de procura de jovens eleitores. Entre janeiro e fevereiro deste ano, 417 mil que têm entre 15 e 17 anos pediram o título, mas é preciso ficar atento ao prazo e aos documentos necessários para o cadastramento. Acompanhe na reportagem. O movimento no cartório eleitoral de Governador Valadares já começa a registrar aumento. E entre os eleitores em busca de atendimento, os jovens. Eles estão recebendo atenção especial porque iniciou uma campanha pela participação TIM no processo eleitoral deste ano. O projeto visa a inserir o jovem no contexto da sociedade. Esse projeto é voltado para o jovem entre 15 e 18 anos. Quem tem 15 anos que completa 16 até a data da eleição, no dia 6 de outubro, ele pode estar vindo ao cartório e tirar o título eleitoral. Tanto a inscrição quanto o voto é facultativo, mas a Justiça Eleitoral, tentando inserir o jovem a participar da democracia, incentiva que seja feita essa primeira inscrição. O chefe do cartório eleitoral lembra que os eleitores de primeira viagem que forem fazer o título de eleitor neste ano precisam ficar atentos aos documentos e ao prazo para realizar o processo. Esse prazo, ele é para quem vai fazer o título ou regularizar para poder votar nas próximas eleições. Vai até o dia 8 de maio. E a gente recomenda às pessoas que não deixem para a última hora, para evitar filas, né? Então, essas pessoas podem agendar o atendimento no site da Justiça Eleitoral e comparecer ao cartório, num primeiro momento, durante a semana de 8 às 18 horas. Lembra que no início da reportagem a gente mostrou que o movimento no cartório estava aumentando? Pois é, o Pedro foi esperto. Para evitar filas, ele veio logo garantir o título de eleitor dele. Vai ser a primeira vez que ele vai estar frente a frente com a urna eletrônica. Escolhi vir tirar o título agora, nesse momento, para evitar pegar muitas filas quando aproximarmos da eleição. A Semana do Jovem Eleitor, que tem o foco em trazer jovens e adolescentes para participarem do processo eleitoral, está sendo amplamente divulgada pelas redes sociais. Segundo dados da Justiça Eleitoral, entre janeiro e fevereiro deste ano, 417 mil adolescentes entre 15 e 17 anos já pediram para fazer o título de eleitor. Mas o cartório eleitoral de Valadares faz um alerta importante. Dos atuais 198.692 eleitores cadastrados na cidade, mais de 50 mil estão com os títulos cancelados. E para votar neste ano, é preciso ficar atento ao prazo de regularização do título de eleitor. E no dia 8 de maio, o cadastro fecha. Então, muita gente que não faz o título, depois procura a Justiça Eleitoral, que ele precisa do documento, e o cadastro está fechado. Então, é importante fazer esse título até o dia 8 de maio.